nova dieta japonesa foi criada para estimular a perda rápida de peso, prometendo até 7 kg em uma semana de dieta. No entanto, essa redução de peso varia de pessoa para pessoa de acordo com o seu estado de saúde, seu peso, hábitos de vida e produção hormonal, por exemplo. A dieta japonesa não tem a ver com os hábitos alimentares tradicionais do Japão, pois é uma dieta muito restritiva e que deve ser usada apenas por 7 dias, pois pode causar alterações como fraqueza e mal-estar, além de não ser um cardápio de reeducação alimentar. Como FUNCIONA, a dieta japonesa, só composta por 3 refeições diárias, sendo elas o café da manhã, o almoço e o jantar. Essas refeições incluem principalmente líquidos sem calorias, como chás e cafés, legumes, frutas e carnes variadas. É importante lembrar de beber bastante água para se manter hidratado, e de reintroduzir gradualmente outros alimentos saudáveis na rotina após os 7 dias de dieta, como batata, batata doce, ovos, queijos e iogurte, por exemplo. Cardápio da dieta JAPONSA. O cardápio da dieta japonesa é composto por 7 dias, que devem ser seguidos como mostrado nas tabelas a seguir: RFEIC. O primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, quarto dia, café da manhã, café, ou chá sem açúcar, café, ou chá sem açúcar, mais um biscoito de água e sal, café, ou chá sem açúcar, mais um biscoito de água e sal, café, ou chá sem açúcar, mais um biscoito de água e salmoc. O 2 ovos cozidos com sal e verduras variadas, salada de verduras, mais um bife grande, mais uma fruta de SOBRAMSA. 2 ovos cozidos com sal, mais salada à vontade, incluindo TOMATE. 1 ovo cozido, mais cenoura à vontade, mais uma fatia de queijo mussarela. Jantar, salada verde com alface e pepino, mais um bife grande, presunto à vontade, salada de repolho com cenoura e chuchu AVONTADE. 1 iogurte natural, mais salada de frutas AVONTADE. É nos últimos dias de dieta, as refeições do almoço e do jantar ficam um pouco menos restritivas. 2. RFEIC. 5º dia, 6º dia, 7º dia, café da manhã, café, ou chá sem açúcar, mais um biscoito de água e sal, café, ou chá sem açúcar, mais um biscoito de água e sal, café, ou chá sem açúcar, mais um biscoito de água e sal, almoço, salada de tomate à vontade, mais um filé de peixe frito, frango assado, AVONTADE. 1 bife, mais frutas à vontade de SOBRAMSAJANTARE. 1 bife, mais salada de frutas à vontade de SOBRAMSA. 2 ovos cozidos com sal, comer o que quiser dentro dessa dieta. É importante lembrar de procurar um médico ou um nutricionista antes de começar uma dieta tão restritiva como a esse cardápio, a dieta japonesa, para se certificar de como anda a saúde e se não haverá nenhum prejuízo grave devido à dieta. Veja outras dietas que ajudam a emagrecer rápido. Cuidados com a dieta JAPONSA. Por ser muito restritiva e com muito poucas calorias, a dieta japonesa pode causar problemas como tontura, fraqueza, mal-estar, alterações na pressão e queda de cabelo. Para minimizar esses efeitos, é importante se manter bastante hidratado e variar bem os vegetais e frutas que consumir, para ter acesso a diversas vitaminas e minerais na dieta.
Outra dica que pode ser usada é incluir um caldo de ossos entre as refeições, pois é uma bebida quase sem calorias e que é rica em nutrientes como cálcio, potássio, sódio e colágeno. Veja a receita do caldo de ossos.